A gente tá aqui na Histórias do Craque, mas, na verdade, sem o nosso craque. Vocês estão de sacanagem! A gente combinou aqui de cada um personagem que participa dos Donos da Bola. No meu caso, eu dirijo os Donos da Bola, não participo diretamente ali no estúdio. Você cala a boca aí, Cascão, que eu não te pedi a opinião. Conta alguma história que marcou relacionada ao nosso craque Neto, que marcou muito, né? Neto aceita! Cruzou fechado na boca do gol! E eu tô aqui pra contar a história do Cascão, né? Porque ele me chama tanto de Cascão. Cascão! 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 E até é engraçado que algumas pessoas me reconhecem na rua já e falam Cascão. E aí, Cascão? Eu já meio que adaptei, acostumei com isso daí. E pra mim é uma coisa que já faz parte da minha rotina, da minha vida. Mas o Cascão começou de uma maneira muito inusitada. Por quê? Tudo começou em 2001. Para 2002, quando eu fui ser... O Neto me convidou para ir ser assessor dele lá em Campinas, no Guarani, quando ele assumiu a gerência de futebol do Guarani. No começo, eu era assessor dele e do Zé Mário, que era o treinador da época, inclusive um cara, gente boa demais. Depois de um tempo, eu assumi a assessoria do clube, né, do Guarani. Acho que, se eu não me engano, eu fui o primeiro assessor de imprensa da história do Guarani, graças ao Neto. E o Neto teve um período que o Guarani me pagava um apartamento perto da rodoviária antiga e aquela dificuldade financeira de clube de futebol que a gente está acostumado, né? Eles deixaram de pagar. Aí eu fui morar com um dos irmãos do Neto. O Neto tem uma coleção de irmãos, eu não vou revelar o nome do irmão dele aqui, por uma certa conveniência, vai. Nós estávamos num apartamento. E naquela ocasião, eu tava com a minha esposa, né, que na época era minha namorada, e aí só estávamos nós dois, porque esse irmão dele, que é meu parceiro, não tava naquele momento. E aí o que aconteceu? Certo dia, minha namorada tava na lavanderia e deu um grito. Preocupado, eu falei, pô, deve ser um rato, uma barata, alguma coisa. Quando eu cheguei lá na lavanderia, ela tava desesperada porque em cima da máquina de lavar tinha uma cueca. Vocês estão de sacanagem! Cueca que não era minha, era desse meu parceiro. Uma baita de uma... Não chegava a ser uma freada. Porque tinha até um pouquinho de restos humanos, digamos assim. E aquilo foi extremamente nojento e aquilo me incomodou de uma maneira que quando ele voltou para casa, eu ao lado da senhora, minha namorada, dona Bruna, meu amor, eu cheguei e falei assim, como você é porco, hein, meu? Pô, você vai fazer isso aí na cueca, deixar aqui, porque ele deixava, porque esse é um detalhe importante, que é pior ainda, né? Ele deixava porque a mãe dele, que é a mãe do craque, dona Cida, meu amor, vinha aos finais de semana e lavava a roupa dele. Então ele deixou aquela bomba pra pobre dona Cida. Puta que pariu! Quando ele chegou, eu falei assim, pô, meu, como você é cascão, como você é porco. E aquilo, o que aconteceu? Era um sábado com um domingo, foi minha folga no dia seguinte. Eu voltei para São Paulo, porque eu sou de São Paulo, voltei para minha casa. Na terça, quando eu voltei, tinha virado o jogo. Ele tinha contado para todo mundo que a cueca era minha, que eu era o porco. Então aí o craque Neto entrou na onda, falou que eu era cascão. E até hoje, já faz mais de 20 anos, acho que... faz mais de 20 anos que o cascão sou eu. Mas, na verdade, o cascão não sou eu, não. O cascão é o irmão do craque Neto. Valeu, craque Neto. Tamo aí, Histórias do Craque. Até semana que vem com outro personagem aí.